E aí, pessoal, Léo de novo aqui. Vamos tentar enfrentar o grupo que tá realmente bem complicado. Não complicado, eu que tô penando um pouco, meio amador. Mas, vamos testar. Nossa, de primeira já? Que bom. Vai, quebra logo. Nossa, cara, muito ruim. Já apanhei de primeira. Começando bem já. Ah, por que não deu certo? Esse tiro que ele dá me lembra muito o JD do Gunbound. Posso deixar as galinhas com ele, ainda que não precise. Nossa! Que bom! Cara, que dificuldade incrível! Você tá maluco? Vamos lá! Meu Deus, eu salvo. Ui. Eu salvo, desgraçado. Para de joguem coisas úteis, pelo amor de Deus. Era ponto de habilidade mesmo. Valeu, começar a correr? Não? Daqui a pouco, acho. Não, cara. Merda. Não sei pior, ele correu essas bolinhas. Eu quase caí lá embaixo. Será que ele pega o movimento do analógico? Precisava de uma galinha. Uma galinha só. Aí.
Vem agora, otário. Mais um, gente, mais um, só mais um. Joga logo. Falou. Graças a Deus. Caraca, que suador. Spyro, você conseguiu. Uau, Elora, de onde você veio? Elora. Eu estava perto do castelo, nas planícies de outono. O castelo está livre de novo agora. Não há sinal do Ripto. E desde que você chegou, as criaturas de Avalar estão finalmente começando a se entender. Já que você fez tanto por Avalar, e como eu sei que você queria muito estar de férias, nós decidimos fazer algo especial pra você. Não é muito, mas esperamos que você goste. Uau, isso é demais! Vocês não vêm junto? Ah, não. Eu gostaria, mas tenho que ver o professor nas tundras de inverno. Ele ainda tá consertando o super portal pra você voltar pra casa. Ah, isso parece interessante. Acho que opa, vou ficar desculpa, aqui gente. Um tempo e pegar um pouco Dei de uma sol. Rota. Tá, ele vai pegar sol. Ei, aonde Laura foi? É melhor eu seguir ela. Que porra, cara. É, golpe foi. Foi difícil, mas no final deu certo, ainda bem. Minhas habilidades ruins não afloraram dessa vez. Acho que finalmente achei uma forma de acessar a Terra dos Dragões com o Super Portal. Este cristal de poder nos dará o impulso necessário. Só mais alguns cálculos para acertar. Acho que consegui. Excelente! Está tudo pronto, afinal. Vamos precisar de muito mais orbes, mas com o cristal de poder, o super portal vai voltar a funcionar. Você achou que tinha se livrado de mim? Sinto informar que não. Eu convenci aquele balofo do Gastão a me vender umas bombas. Rápido, o cristal de Gastão. Nem tente, sabichão, senão te transformo nas cinzas mais espertas do mundo. É disso que eu preciso para um cetro novo. Caçador, faça algo, rápido. Ei, devolve isso aí. Pô, caçador, já fosse melhor. Seus imbecis. Depois de destruir todos vocês com meu novo cetro, vou mudar o nome deste lugar para Riptônia. Valeu, Gastão. Muito útil, como sempre. Ô, louco. Spyro, Ripto está vivo. E ele nos expulsou do castelo. E o pior de tudo, ele roubou o nosso novo cristal de poder do super portal. É. Olha só que lugar da hora. Ah, aqui eu posso voltar. Para outras terras.
Também serve de consolação que você coletou tantos orbes. Meu portal de alta tecnologia te levará para o Templo nas Nuvens. Templo nas Nuvens. Ó, isso aqui é com habilidade. Eu acho que eu tenho que pular e apertar triângulo, sei lá. Era algo assim. Tem 3 orbes nesse mapa. Eita porra. Desculpa. Não foi a intenção. Acho que quem tá lá, nosso amigo Gastão. Que tal uma última aventura em um percurso, Spyro? Não é tão caro assim, vai. Você escolheu bem. Um dragão rápido como você vai recuperar o dinheiro investido rapidinho. Seu desgraça. Tá, tem um orbe ali em cima. Vou pegar o furacão aqui. Ah, nem tinha visto, cara. Fala, Gastão. Bom, Spyro, chegamos no fim. Só tem mais uma coisa que eu posso te ensinar. E como as melhores coisas na vida, ela não é de graça. Nunca é. Peraí, deixa eu só pegar um negócio aqui, galera. Mil joias. O golpe de cabeçada é muito simples, na verdade. Tudo que precisa fazer é pular e apertar a ação. Então... Ah, tá, é assim. Então tá bom. Eu assim, cabeça rocha? É legal, vou ter que quebrar todas as rochas que tem. Rapaz. Massa. Essa aqui quebra, será? Ô, louco. Não é que quebrou? Isso aqui quebra. Não. Só quebra a cabeça mesmo. Nossa, esse golpe. Então tem o quê? Um mapa lá embaixo, 2 ali. Fazendas robóticas. Ó, tem um orbe ali. Não tem muitos mapas, né? É, não tem não. Certo, Spyro. Agora que você pegou os orbes, a queda de Ripto está próxima, certo? Certo? Bom, de todo modo, boa sorte. Ele está atrás dessa porta. Não vou ainda. Muito tentador, mas não. Beleza, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui, seguimos no próximo. Forte abraço, valeu!